luta continua. Sucesso! Programa Milton Motoaventura Espaturismo, diretamente dos estúdios do Rula Class, a casa mais dançante de Sorocaba. Boa noite, Sorocaba. Boa noite, Jundiaí. Boa noite, Votorantim. Boa noite, Itu. Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Obrigado por esse carinho tão especial, principalmente das crianças. Nosso convidado especial, boa noite, DJ Alex. Boa noite, Milton. Boa noite, pessoal. Boa noite, meu garoto. Boa noite, mulher gata aventura. Boa noite, Milton. Boa noite, pessoal. Miau. Conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Pessoal, hoje vocês vão conferir Mundial MX Honda GP do Brasil de motocross e ainda Encontro Paulista de Autos Antigos Água de Lindóia, São Paulo, o maior evento do Brasil nesse segmento, e ainda Primeiro Passeio Motociclístico dos Advogados OAB Sorocaba, um domingo muito especial. Vamos para os nossos comerciais, não saiam daí, é rapidinho. Dinho. Solta o som, DJ Alex, meu garoto. Force Motos, concessionária Kawasaki Sorocaba. Muita potência e tecnologia. As maravilhosas Z1000 e ZX10 2011. Nova Ninja 650 cilindradas 2011. Maravilhosa. Ninja 250R, a mais rápida do mundo em sua categoria. Sem entrada, mais 50 parcelas com o documento incluso. Endereço: Avenida Antônio Carlos Comet, 3000 Campolim, Sorocaba. Fone: 3211-5858. O site: kawasakisorocaba.com.br. Vem pra cá. Única Telecom, agente autorizado Claro Empresas. A Única Telecom foi eleita pela Claro como a sua melhor representante de todo o interior do estado de São Paulo. Escolhemos a melhor solução de acordo com as reais necessidades de sua empresa. Temos a melhor equipe de consultores confiáveis e competentes. Aproveite a tarifa mais agressiva do mercado, de 0,21 a 0,28 centavos um minuto para qualquer ligação local. Peça uma visita e tenha uma consultoria gratuita de um de nossos consultores. A Única Telecom é sorocabana e administrada diretamente pelo seu próprio proprietário, facilitando muito qualquer tipo de operação especial. Vamos até sua empresa e demonstramos que ela pode fazer muito mais gastando bem menos. Endereço: Avenida Washington Luiz, 633, site unicatelecom.com.br. Redução de custos é sempre bem-vindo. Ligue já, 3418-7617. Vem pra cá economizar. Farley Car Service, concessionária de recuperação automotiva multimarcas. Seu carro novo, de novo. Nova tecnologia de pintura à base de água. Reparos rápidos de funilaria e pintura. Atendimento super especial para importados. Serviços para particulares em até 4 vezes no cartão. Endereço: Rodovia João Leme dos Santos, 835, Jardim Tatiana, Sorocaba. A 3 minutos do Carrefour Campolim. Fone: 3229-2828. Site: farleycar.com.br. Vem pra cá, Farley Car Service. Telecom, assistência técnica Nextel, venda, conserto e locação de aparelhos Nextel, toda a linha de aparelhos, lançamentos e acessórios. Endereço: Avenida Washington Luiz, 891, Campolim, Sorocaba. Fone: 3327-1159. ID: 96-96440. Nextel é Dub Telecom. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Capacetes SMS! Super Design Tecnologia! Na Mac Motorsport Racing, em 10 pagamentos sem juros no cartão! Ligue já! 3247-4683!
Motoforte, concessionária Yamaha Sorocaba. Promoção especial Factor K, 43 km com litro, valentia comprovada, a partir de R$ 199,69 mensais. Endereço: Avenida Geral Carneiro, 1533. Fone: 3229-5500. Agora, vem comigo, pessoal! Mundial GP Honda do Brasil de motocross. Vejam que linda matéria. É você, mulher gata aventura. Miau, solta o som, DJ Alex. Meu garoto! Aventura Mundial MX Honda GP Brasil de Motocross, pessoal. Essa prova internacional, temos o prazer de ter aqui com a gente Leandro Silva, essa fera do motocross brasileiro, disputando aqui a Superliga em primeiro lugar, empatado com o Balbi, né, Leandro? Fala pra gente da sua expectativa, né, para essa prova, essa etapa internacional aqui no Brasil. Olá, pessoal de casa. Sempre correr no Brasil é muito legal, né? Quando tem esses eventos, enfim, é sempre o intercâmbio que nos faz evoluir, né? Os pilotos são de um nível superior, posso dizer que é quase outro esporte, então sempre quando tem essa oportunidade a gente busca aprender o máximo possível e sempre tentar pegar um detalhe ou outro ali para melhorar a nossa performance. Isso tem muito mais tradição no esporte, né? Principalmente na Europa e nos Estados Unidos. Então, toda vez que a gente tem essa oportunidade, é muito legal, a gente pode sempre pegar alguma coisinha. Como foi os treinos? Os treinos foram bons, na corrida classificatória tive um problema na primeira volta, acabei deixando a moto apagar numa batida com outro piloto, saí de 20º alguma coisa e terminei em 19º, então entre os 20 ali é um resultado, acho que bacana, e hoje duas provas de 35 minutos mais duas voltas, então vai ser bem cansativo, o preparo físico vai contar muito. Fala com a gente, meu querido, a sua expectativa, né, para esse ano de 2011, Superliga? Bom, esse ano eu estou empatado, né, com o Balbi na primeira colocação, então o campeonato está bem disputado, né, não só com ele, como com outros pilotos também. Então é tentar manter o foco, enfim, vencer, se tudo der certo, ser campeão. Parabéns, sucesso para você, e 2011 seja um ano maravilhoso para você. Muito obrigado, então. Valeu, pessoal.